Oi, gente, como é que vocês estão? Então, estamos agora no Museu do Amanhã. Hoje acordamos um pouquinho mais tarde, almoçamos em casa mesmo. E agora estamos aqui no Museu do Amanhã, porque hoje é terça e às terças a entrada é gratuita. Então, vamos aproveitar essa possibilidade, né? Vamos lá? Olá, cartão de acesso na saída de... Obrigada. Dizem que é um formato de uma baleia, né? O esqueleto da baleia. Então, gente, nesse espaço Cosmo não é permitido tirar fotos nem fazer filmagens. Então, para viver essa experiência, tem que vir até aqui mesmo. É capaz de assimilar grande quantidade de informação mesmo sem saber o que fazer com ela. Para mudar o mundo, topa qualquer experiência, com certeza. Sua vida pode ser um laboratório para formular o amanhã e tomar cuidado para que o excesso de novidades não lhe cause uma baita dor de cabeça.
Nossa, até eu tô tonta. Saímos do Museu do Amanhã e viemos direto para o Mirante do Mosteiro de São Bento, onde a gente tem essa vista maravilhosa. E como já está no final do dia, a gente conseguiu pegar o pôr do sol e fazer fotos maravilhosas. Inclusive, super recomendo você incluir no seu roteiro. Além da vista do mirante, você também pode fazer a vista no mosteiro, né? E é gratuito, então vale super a pena. Depois desse pôr do sol maravilhoso, pegamos o VLT e descemos na estação Catete. Lá a gente consegue ter acesso ao Teatro Municipal. Nesse dia estava tendo um evento, então a gente não tinha se preparado, não pudemos acessar, mas recomendo a visita. Além disso, fica próximo ao Arcos da Lapa, onde a gente também fez algumas fotos. E assim terminamos o dia de hoje, mas fiquem ligados para o vídeo do próximo dia. Tchau, tchau!